Regressamos para a segunda parte de Ponto Prévio, o debate que junta os nossos opinion makers. Henrique Batista, na sua primeira intervenção já foi dando um arzinho da sua opinião relativamente àquilo que são as candidaturas à Assembleia Municipal. Nós, as lideranças, à exceção da Independente, que ainda não era conhecida, embora já na altura suspeitasse que ela pudesse ser assumida por Lúcia Coutinho, Doutora Lúcia Coutinho, olhando para as diversas listas que se apresentam à Assembleia Municipal, parecem listas com peso político, com caras novas. Isto é positivo, sendo a Assembleia Municipal um órgão regulador, de certa forma, muitas das vezes, como acontece tanto num caso como noutro, antigos vereadores, que foram vereadores durante este mandato autárquico, passam para a Assembleia Municipal. Efetivamente, eu acho que é aí que deve residir o grande combate político. E para que haja combate político, é necessário haver homens com peso político suficiente para que o combate político seja uma evidência. É óbvio que, olhando para as listas à Assembleia Municipal, todas elas me parecem ter aqui pessoas com peso suficiente para o combate político e com conhecimento suficiente para o combate político. Mas essa não é a vertente que eu queria avaliar. Nós sabemos que, fruto da reforma administrativa, a Assembleia Municipal vai passar para 27 elementos. Sendo certo, por tradição, os partidos pequenos elegem sempre um elemento à Assembleia Municipal, nós passamos a ter 25 deputados à Assembleia Municipal. Mas isso vai ser mais difícil, porque a aplicação do Valeu, método. Carlos, eu não interrompi, depois falamos. Sim. Mas é contas. Pronto, passam a ser 25 deputados à Assembleia Municipal. Numa eleição em que há três listas com algum peso efetivo na sua constituição, se é que é permitido e o erro não seja muito grande, isto daria no mínimo 8 deputados para cada força política. Não será assim, naturalmente, mas vamos avaliar isto por esta vertente que eu queria avaliar. E se tivermos que avaliar, então, a Constituição numa Assembleia Municipal, para cada bancada, uma média de 8 deputados, excluindo os presidentes de junta, porque não é isso que me está agora a interessar aqui discutir, porque toda a gente sabe que eu tenho uma opinião. E os senhores presidentes de junta deviam ter uma assembleia própria, um órgão próprio para debater as suas questões e não na questão política, porque seja qual for a força política que comanda a autarquia, condiciona as suas posições enquanto presidentes de junta, e não há volta a dar nisto. Eu tenho alguma dificuldade em perceber algumas coisas. E mais uma vez, a início do que eu dizia, a exemplo do que eu dizia no início, continuo a não perceber onde é que está aqui o fio condutor do líder do PSD. Já tivemos Francisco Assis como deputado da nação numa lista à Assembleia Municipal de Amarante. Mas era o número 1. Percebe-se. Acrescenta valor. Percebe-se. Ter uma deputada da nação numa lista à Assembleia Municipal em número 3, só consigo perceber isto como uma tentativa de acrescentar valor, mas de enganar o Zé Pagode. Porque eu não estou a ver, em circunstância alguma, que ela possa estar numa bancada em número 3. Porque isto é uma despromoção a todos os níveis incompreensível. Então, uma deputada da nação sujeita-se a ser uma mera deputada municipal numa bancada para intervir. Alguém acredita nisto? Eu não acredito. Primeira questão. Isto foi só para encher a lista, para fazer nome e para dar ela. O que demonstra, continuo a dizer a mesma coisa, que não há fio condutor na elaboração das listas. Depois, o que se verifica aqui, efetivamente, é que na lista de Pedro Barros, os 4 primeiros, 1, 2, 3, 4, dos 4 primeiros, 3 são oriundos do PSD. O que vem reforçar
que, efetivamente, o partido caminhava para uma mudança que seria o aproveitamento do fim de ciclo do Partido Socialista, com uma renovação de ideal político, e acabou por não se verificar, e por não se ter verificado, aconteceu isto, cujo responsável número um se chama Jorge Ricardo. Mas também não se consegue perceber na lista do PSD como é que, já falei da Ana Rita, foi uma revelação e pela competência que manifestou, já falei que não se percebe porque é que o presidente da JSD vai em certo lugar, pode ser uma opção dele, mas para quem tinha ambições a ser candidato à Câmara e a líder do partido... Desculpe lá. Não percebo como é que Vítor Manuel isto por ambições na boca dos outros é muito com feio. Com todo o direito, eu não disse que... Atenção. Com toda a legitimidade e com todo o direito. Sim, mas atenção. Com toda a legitimidade e com todo o direito, que não haja dúvidas nenhumas. Com toda a legitimidade e com todo o direito, que não haja dúvidas nenhumas do que eu estou a dizer. Pronto. Não se percebe como é que o vice-presidente da bancada, Vítor Briga Rei, vem em 11º lugar, que eventualmente, se houver uma distribuição de votos, não será eleito. Não se percebe como é que o homem forte da Comissão Política, Joaquim Augusto Teixeira, vai em 14º lugar, que é um homem político, experiência política, no estrangeiro, naquelas comissões todas, que tem grande. Mas o que me deixa mais surpreendido nesta lista é como é que os autarcas modelo, que foram autarcas modelo ao longo de muitos mandatos, com uma experiência acumulada indesmentível, com uma consistência política irrebatível. Vão em 20º, 21º e 23º. Henrique Batista, olhando para a lista, e gostava de lhe fazer esta questão, até para também perceber a avaliação que faz, olhando para a lista, não vê também, de certa forma, um descomprometimento de disputa de lugares, as pessoas estão dispostas a dar o seu contributo, independentemente do lugar onde possam estar colocados? Vejo que há aqui pessoas, sãs, que estão dispostas a dar o seu contributo, mas vejo aqui muitas pessoas, pela análise política e pelo conhecimento que tenho, que procuram ter sempre um pé em cada uma das margens do Rio Tâmega. E se não, vamos esperar para o fim das eleições e vamos ver. Se Zé Luís Gaspar ganhar, todos se abraçam e foi o meu candidato. Se Zé Luís Gaspar perder, todos vão tirar as culpas para cima dele. E é isto na política que eu não gosto, a falta de ética. Porque a gente, quando não está, deve assumir que não está. E deve tirar as consequências de não estar. O que não devemos, é por isto, esta falta de análise política do PSD e de alguns, como alguém chamou uma altura, camaleões, é que tem provocado que o partido não consiga ganhar consistência amarante e credibilidade para poder ganhar eleições. Porque tanto estão com um como estão com o outro. À segunda-feira falam mal do líder, à terça estão com o líder. À quarta falam mal do líder, à quinta estão com o líder. Quando o líder ganha, todos votaram no líder. Quando o líder perde, ninguém esteve com o líder. Henrique Batista, minuto para falar da lista à Assembleia Municipal do Partido Socialista. Do Partido Socialista, olha, o Partido Socialista fez uma opção, que não sei se é boa ou se é má, eu sou sincero, penso que o Partido Socialista acabou por arrumar os seus vereadores todos na lista da Assembleia Municipal. E aqui não me parece que isto tivesse sido feito com o intuito de acrescentar muito valor à lista, mas sim com o intuito de procurar um consenso e uma união dentro do próprio partido. Não foi com o fito político, desenvolvimento político, foi antes com o fito de procurar dar a imagem posterior de que há um consenso em torno de toda aquela candidatura. Porque o Partido Socialista, a exemplo de que fez para a Câmara Municipal, tinha a obrigação, aqui na lista da Assembleia Municipal, ter outros nomes que tem nas suas fileiras em termos políticos. E aí, devo dizer que aqui o Partido Socialista procurou mais dar a sensação de uma união que eventualmente no início deu a sensação de não existir do que propriamente dar consistência política. Mas antes de passarmos ao ponto, eu só queria fazer aqui dois reparos. Muito breves. Dois reparos, muito breves.
Carlos Carvalho disse, quem tem lugares para distribuir na lista é o candidato. Não fui eu que o disse. E eu entendo que em política, exemplo que eles sempre defenderam, devia ser a Comissão Política a debruçar sobre o assunto, ouvindo naturalmente o candidato. Ouvindo naturalmente o candidato. E queria acrescentar o seguinte. Os militantes do PSD e os amarantinos, se por qualquer razão se derem ao cuidado de observar a consistência das três listas candidatas à Comissão Política Conselhia do PSD, verão que em qualquer das três listas, não estou a excluir nenhuma, teria eventualmente uma equipa muito mais consistente e muito mais heterogénea para aquilo que eu considero que devem ser os princípios de gestão de uma autarquia. O Carvalho, como é que avaliamos as listas à Assembleia Municipal que foram apresentadas no Tribunal no início deste mês? Já leirei, Miguel, mas antes apenas uma breve nota. Carlos, quando eu disse que o Partido Social Democrata, a lista não é uma lista agregadora, não é de facto, porque esta lista não é consensual, dentro das listas se apresentaram à Comissão Política. É legítimo que o Dr. Jorge Gaspar não o queira aplicar. Eu acho que não é a melhor opção, nem a melhor estratégia política que o fez. Daí essa minha intervenção. E repara que eu vejo com uma enorme dificuldade quando se fala que o Partido Social Democrata fez a renovação e o Partido Socialista não fez. Pois então eu vou lembrar o Carlos Carvalho, e vou também transmitir essa informação a todos os ouvintes da emissora regional Amarante, é que o PSD concorre a estas eleições com dois presidentes juntos, em limitação de mandatos. Aí isto é que é a renovação? O PSD infringe a lei em duas candidaturas no nosso Conselho, candidatando presidente de junta que atingiram a limitação de mandatos. É o caso da candidatura às agregações de freguesias de Figueiró e às agregações de freguesias de Vila Chá, Chapa e Abuim. Isto é que é um sinal de renovação? Isto é um sinal de promiscuidade política, de uma falta de seriedade política e de falta de rigor. Não é um sinal de renovação. Relativamente às listas da Assembleia Municipal, eu julgo com toda a franqueza que há, embora acredite que as listas no seu global são listas bem constituídas, acho que a maior diferença entre as listas reside no seu cabeça de lista. Acho que há um claro fosso muito mais elevado entre o número 1 de todas as listas relativamente àquilo que depois é a lista em si. Acho que a diferença entre o prestígio, a notoriedade do Dr. Armindo Abreu, fruto das funções que já exerceu, fruto também de já ter sido Presidente da Assembleia, é incontestavelmente superior ao índice do Engenheiro Balanceleiro, da Doutora Lúcia Coutinho. E falando, obviamente, também dos restantes partidos com assento na Assembleia, que também gostaria de falar e não esquecer nesta intervenção. E parece-me que o Partido Socialista fez uma opção inteligente. Inteligente do ponto de vista agregador, inteligente do ponto de vista de valor para a sua lista, e obviamente inteligente para no futuro desenvolver a sua intervenção na Assembleia Municipal. Parece que o Partido Socialista tem uma bancada extremamente bem conseguida, uma bancada que renova também os seus quadros, onde eu, enquanto líder da Juventude Socialista, me sinto satisfeito pela presença, e pela presença essencialmente pela presença por interesse do Partido Socialista em colocar jovens da Juventude Socialista. A Juventude Socialista consegue ter três elementos nos 10 primeiros lugares, lugares facilmente eleitos, na minha opinião, para o Partido Socialista, e consegue tê-los, esses quatro elementos, todos eles em condição de, daqui a 4 anos, continuarem a ser membros da JTS e membros da Assembleia Municipal. Não são sequer pessoas que estão perto dos 30 anos, todas elas daqui a 4 anos terão menos de 30 anos, que é dado o limite da Juventude Socialista. Isto parece-me claro, claramente, que o Partido Socialista quis aliar a enorme experiência política de quadros que tem, nomeadamente com o professor Jorge Pinto, o número 2, que é uma excelente escolha por parte do Partido Socialista, com a doutora Otávia, que vem da vereação juntamente com o Hélder, mas também juntar a essa equipa um conjunto de jovens, que obviamente motivados e que também com provas dadas dentro do partido e dentro da Juventude Socialista, que acrescentarão valor à equipa. Obviamente que estranho, como o engenheiro Batista, que alguns nomes dos mais interventivos do Partido Social Democrata neste momento estejam em lugares que possam até nem vir a ser eleitos. Obviamente que isso é um fator estranho. Quando nós temos uma equipa, e foi defendido aqui muitas vezes pelo Carlos Carvalho, da Assembleia Municipal do PSD, e com mérito, que fruto deste mandato exigente, muitos jovens quadros do Partido Social Democrata emergiram a nível de intervenção na Assembleia, e bem,
Como sempre defendemos aqui que os membros da Assembleia deviam ter uma postura interventiva, é um pouco estranho que quando chega a altura de reconhecer esse trabalho, essas pessoas são empurradas para lugares na lista que não respondem efetivamente ao trabalho que fizeram no outro mandato. Queria também abrir aqui um parênteses para falar das candidaturas, obviamente, que não fiz na questão da Câmara Municipal, mas parece-me até mais relevante falar delas na questão à Assembleia de Freguesia, à Assembleia Municipal, que é as candidaturas do Bloco de Esquerda e do Partido Comunista. Eu já disse em programas anteriores, reconheço capacidade, muita capacidade, aliás, nos dois candidatos desses dois partidos. São pessoas que deram já um excelente contributo neste último mandato, ao longo de outros mandatos, mas em especial neste último, que segui com mais atenção, e que vão ter seríssimas dificuldades para ser eleito. Não tenho a menor dúvida disso. E, portanto, aquilo que é a mensagem que eu gosto de transmitir nisto é que não desprecemos quem tem uma postura de esquerda, não desperdice o seu voto numa candidatura independente, que não é independente, que é uma candidatura de direita. E, portanto, se calhar a maior ameaça para esses partidos, para esses pequenos partidos, conseguirem eleger os seus membros na Assembleia, que fazem falta, efetivamente, e que, pelo trabalho que fizeram, merecem esse lugar, é que os votos dos militantes ou simpatizantes que sempre os apoiaram, que não se dispersem numa candidatura que não tem, de independente não tem nada, que é uma candidatura camuflada do Partido Social Democrata. Esse parece-me que é um aspecto que se deve aqui ressalvar. Uhum. Desculpa, Miguel, só para acrescentar aqui mais um ponto relativamente ao ponto da Assembleia Municipal. O Partido Socialista tem dois autarcas de freguesia nos 11 primeiros. Tem um em sétimo e outro em 11º, portanto. Capitalizou os dois presidentes de junta disponíveis para fazer parte da ação que se disponibilizaram, aproveitou essa mais-valia e fazem parte da lista da Assembleia Municipal. Essa parte, sem este ponto. Uhum. Vigiro, Henrique Batista, estava a falar aqui que o PSD não soube aproveitar, foi um pavigésimo, não sei o quê, o Partido Socialista ainda teve essa visão. Carlos Carvalho, o Hugo Carvalho lança aqui uma questão que eu também gostava de passar por este painel de hoje, que é, digamos que, as listas, as assembleias de freguesia e, sobretudo, naquelas que possam ser mais mediáticas. Mas gostava de pegar naquele ponto que é mais sensível e que é um ponto que vai dominar os próximos dias da discussão. Não sei se em Amarante houve essas candidaturas possam ou não ter sido impugnadas, mas em todo o Carvalho confirma que sim. Por exemplo, que o Partido Socialista o tenha feito, mas o próprio Bloco de Esquerda teve como, digamos que, norma nacional impugnar todas as listas em que, apesar de uma nova reorganização administrativa, os autarcas se recandidatassem. Em Amarante isto acontece. Com dois autarcas que vão pela coligação afirmar Amarante. Miguel, obrigado. Eu vou já responder à questão, pois há aqui algumas coisas que eu vou querer acrescentar e trazer outras para o debate, se me for permitido, como também foram sendo acrescentadas. Ora bem, em relação a esta questão, em relação a esta questão da limitação de mandatos, importa dizer o seguinte: infelizmente, e isto é uma opinião do Carlos Carvalho muito pessoal, temos uma Assembleia da República que não soube ser competente a ponto de esclarecer a lei e definir exatamente o que podia ser feito e o que não podia ser feito. Ora, não podendo ser feito, existe a dúvida sobre se as pessoas se podem candidatar ou não, porque a lei não é clara tanto para uns como para outros. Depois temos já algumas decisões de tribunal a dizer uma coisa, outras a dizer outra. É triste que isto esteja a passar em Portugal, é triste que isto esteja a acontecer desta forma, é triste que a Assembleia da República não tenha sabido esclarecer a lei e, portanto, dadas as circunstâncias, é legítimo que essas candidaturas possam surgir. E, portanto, o que acontece e o que deve acontecer é quem não concorda, contesta e o tribunal vai ter que decidir. E decidindo, os partidos assumem as candidaturas assumem as suas responsabilidades e apresentam a solução que entenderem que devem apresentar. E, portanto, não há muito a acrescentar a isto. É o cenário que temos, é assim que as coisas são. Infelizmente, volto a dizer, não temos uma Assembleia da República que soubesse ser competente na totalidade para saber esclarecer esta lei e, portanto, as coisas estão como estão. Ainda na questão das Assembleias de Freguesia, lançar aqui e alargar um pouco o debate àquilo que possam ser algumas das eleições mais mediáticas, sobretudo aos maiores centros, à cidade, à Vila Meã, e uma que já vai mexendo muito, uma vez que há aqui divisão entre autarcas do PS, falo nomeadamente da Freguesia de Lefrei. Bom, a Freguesia de Lefrei até teve um episódio também triste do jornalismo português nos últimos tempos, não é? No nível do jornal Notícias, portanto as coisas são como são, mas é engraçado porque até agora no debate ninguém levantou essa questão de
toda a gente fala que há aí uma lista camuflada do PSD e parece que isso, realmente as coisas são bem assim, mas não são. O que acontece é que há uma lista independente, que a determinada altura tentou ser uma lista de partidos, não conseguiu, foi como independente. As pessoas são livres de o fazer. E, portanto, isto é claro. Lista do PSD é aquela em que está incorporado na coligação Afirmar Amarante, ponto final. E, portanto, ninguém falou dessa divisão também existente no Partido Socialista, nessa junta de freguesia, como outras, e também ninguém refere, é curioso, os simpatizantes do Partido Socialista que estão com a candidatura independente. Eu também gostava de ver aqui isso acontecer. É natural que não aconteça por parte dos elementos do Partido Socialista, nem por parte de quem, não sendo elemento do Partido Socialista, é um elemento contra a direção do Partido Social Democrata. E, portanto, estamos habituados a isso. Mas há mais. Falou-se há pouco aqui no nome da doutora Amélia. Da doutora Amélia Oliveira, que tem tido um papel importantíssimo naquilo que é a Assembleia Municipal de Amarante. Foi líder de bancada, papel exemplar. Merece a honra até de ser referido que, em circunstâncias muito difíceis da vida pessoal, nunca deixou de cumprir o seu papel perante os eleitores. E isto é muito importante. Eu peço que retenham isto, porque, por causa de outras coisas que vamos falar a seguir. E é agora candidata ao agrupamento de freguesias mais importante, que é o do centro da cidade. São Gonçalo, Sepelos, Madalena e Gatão. E, portanto, a meu ver, é uma candidatura muito forte da coligação Afirmar Amarante ao centro do concelho, digamos assim. Porque, além de reunir uma pessoa de grande importância política, reúne uma pessoa com grande capacidade e reúne, acima de tudo, uma equipa também com grande capacidade. Portanto, quando muitas vezes estamos perdidos nestes debates a tentar falar de questões político-partidárias, convém por vezes também pegarmos e olharmos bem para as decisões e para aquilo que são as listas candidatas aos diferentes espaços do território. Mais, a zona de Vila Mié. A candidatura da coligação apresenta também um candidato extremamente reconhecido. E voltou também a não acontecer aqui o facto de ser referida a divisão existente entre o Partido Socialista, que se divide entre a candidatura do Partido Socialista e a candidatura independente. E, portanto, isto também merecia... Mas, Carlos, divide em que sentido? Isto também merecia alguma... Mas divide em que sentido, Carlos? Alguma reflexão, alguma referência. Em relação a simpatizantes do Partido Socialista que estão junto da candidatura independente. Simpatizantes? Não estamos a falar de militantes. Mas existirá, nos dias de hoje, assim, uma diferença tão grande... Existe uma responsabilidade de ser militante e uma responsabilidade de ser simpatizante. A responsabilidade de ser militante imputada à pessoa que é militante. E, portanto, não podes... Carlos, qual é a parte dos estatutos de um partido que fala sobre simpatizante? Fala sobre militante. Carvalho, a parte que tu não estás a entender, como não entendes outras, é que a responsabilidade do militante em não ser candidato contra uma lista do partido em que milita é da parte do militante e não é pela parte do partido como até agora aqui tentaram fazer passar. E, portanto, culpar o partido por ter pessoas candidatas na outra lista não é uma coisa que deve acontecer, porque se eu decidir daqui a pouco saltar e, em vez de descer as escadas corretamente, atirar-me de cabeça pelas escadas abaixo, isso vai ser culpa minha, não vai ser culpa de mais ninguém. E, portanto, isto também se aplica a quem é militante e ao partido e aos órgãos do partido. Mas é bom, de vez em quando, que as coisas esclareçam. Miguel, vou continuar. Avançarmos para podermos concluir. Foi feita aqui uma análise à relação da Assembleia Municipal, erradíssima, porque como temos menos elementos da Assembleia Municipal, o método de onde também se vai aplicar sobre uma base menor e isso vai fazer com que os partidos pequenos tenham muito mais dificuldade em eleger o tradicional elemento que elegiam até agora. E, portanto, a divisão de forças dentro da Assembleia Municipal vai ser muito diferente. É bom ouvir que se reconhece o trabalho dos elementos mais jovens das listas do PSD ao longo dos últimos anos na Assembleia Municipal e é uma mais-valia. Mas da forma que se fala aqui dentro, parece que cabe tudo dentro de uma lista. E o facto de estarmos aqui a discutir as pessoas e a elencagem dos números das pessoas na lista, também demonstra, e vão-me permitir que parabenizo o PSD por isso, há tanta gente boa para estar nas listas, mas não cabem todos. Não dá para ter toda a gente. Ainda por cima, esta candidatura é uma candidatura de coligação e o outro partido de coligação, o CDS-PP, também tem o direito a lugares da Assembleia Municipal. E, portanto, é olhar para os lugares e perceber a distribuição com peso territorial, com peso político das próprias pessoas, com trabalho político das pessoas e também com a questão da coligação. E, portanto, é querer, mais uma vez, disfarçar a leitura política, tentando pegar numa coisa que não é coisa por onde se deve pegar. Mas importa-me também referir uma coisa que é, para mim, muito mais importante do que aquilo que temos estado a discutir. E vou pegar numa publicação, se me é permitido, e vou tentar ser breve, numa publicação do candidato Dinis Mesquita, feita na segunda-feira, que diz o seguinte, e isto para mim é que é importante ser debatido. Com o PS, a área urbana de Vila Mié não será esquecida como foi durante muitos anos pelos nossos adversários. E eu vou esmifrar isto, porque é assim,
Os adversários do PS, pressupõem-se, a coligação afirmar Amarante. Esqueceram Villamiã? Mas o PS e o candidato Inês Mesquita esquece que o Partido Socialista governa Amarante desde 1989? Então fomos nós que esquecemos, nós, elementos da coligação afirmar Amarante, esquecemos Villamiã? Errado. A política aplicada à Villamiã durante os últimos anos é a responsabilidade do Partido Socialista. E não é essa, e não foi essa continua, que esqueceu, e não é essa que esqueceu Villamiã. Continua o parágrafo, eu não interrompi ninguém, Hugo. Continua o parágrafo dizendo: temos intenção de completar a ligação da Avenida dos Bombeiros à rotunda de acesso à autoestrada. E eu aqui vou repetir um título de um artigo que fiz recentemente para um jornal em Amarante, que é preciso ter lata. É preciso ter lata porque isto foi proposta também do PSD em 2009, sempre menosprezada nas reuniões de variação durante todo este mandato pelo Partido Socialista, e agora é bandeira de campanha de Inês Mesquita. Onde está a coerência do Partido Socialista? Mais, pretendemos resolver definitivamente a localização da feira, mais uma questão muitas vezes levantada pelo PSD, sempre menosprezada pelo Partido Socialista, e agora passa a ser bandeira. Carvalho, e eu vou já terminar. Não estamos a falar eu vou de... já terminar, Miguel, mas permita-me que continue. Procuraremos um entendimento com o Atlético Clube de Villamiã para a execução do pavilhão. Mais uma questão também levantada muitas vezes pelo PSD em reuniões de variação, menosprezada pelo Partido Socialista. Mas depois dizem que somos nós, elementos da coligação, elementos do Partido Social Democrata, que temos esquecido Villamiã. E termina com algo que é brilhante, para mim, de uma ironia. Tudo faremos para eletrificar a linha de caminho de ferro. O que é que o Partido Socialista fez durante estes 4 anos para eletrificar a linha de caminho de ferro? Pois o Partido Socialista não fez nada. Nunca levou a sério esta questão, mesmo quando debatida em reuniões de variação, mas eu posso lhes dizer o que é que a candidatura. Mas eu posso lhes dizer e vou dizer, Miguel, mas eu posso dizer e vou dizer já, Miguel, a questão que a coligação afirmar Amarante já levou para a frente em relação a este assunto e que foi anunciada também na apresentação de candidatura, e que é o seguinte: enquanto o Partido Socialista se lembra agora pelo seu novo candidato dizer que Villamiã é importante, o Partido Social Democrata e principalmente o candidato da coligação, Dr. José Luís Gaspar, já reuniu em Lisboa mais do que uma vez com secretários de Estado, representantes da REFER e da CP, para que este projeto da eletrificação da linha do Tâmega, principalmente até à zona de Villamiã, possa acontecer. Mais. E tem esse compromisso. Mais. E tem esse compromisso. Oh, Hugo, eu não te interrompi. Mais. Todos nós sabemos, estamos a debater questões. Hugo coloca a questão. Tem esse compromisso. E vocês têm esse compromisso? Não, estou a dizer que já reuniste. Isto pode trazer a conclusão. Isto é sério? É sério? Mas eu estou a tentar terminar. Se me deixaste. Não, terminar. Mas diga a conclusão. Isto é sério, Hugo? Mais. Em relação à questão da eletrificação da linha do caminho de ferro, o PSD, que já adiantou essas negociações, tem também o compromisso de que, se se conseguir que a linha seja positiva e rentável para Amarante, será um projeto para andar para a frente. Nós não podemos enverdar para um caminho que é... Eu sei que não podemos, Miguel, mas muitas vezes estamos. Temos que nos limitar àquilo que são as intervenções. Miguel, e o Carlos Carvalho trouxe à parte deste debate, trouxe uma questão que eu até deixei evoluir, mas sim, que percebo, e quero concluir por aqui, sim, percebo sim, que Villamiã, uma vez que se calhar em 2009, do ponto de vista eleitoral, teve peso na decisão das eleições, que possa estar a ser julgado também está nestas a ser julgado eleições de uma forma completamente irrealista, indigna e com uma desconsideração total por parte do Partido Socialista, porque é capaz de vir afirmar fazer agora o que não fez em 24 anos. Mas fizemos muitas deslealdade, isto é de uma deslealdade tremenda. Miguel, se me permite uma última questão para concluir. Senão, não conseguimos ouvir é fundamental que as pessoas que se apresentam em eleições tenham responsabilidade. E eu já disse aqui no último debate, é inaceitável que estejamos em debates, a criticar pessoas, a criticar partidos, e que não avaliemos aquilo que é o papel desempenhado durante o mandato do político eleito. E eu não aceito, e a mim faz muita confusão, que, e neste caso é do Hugo Carvalho que estou a falar, ficasse à porta de perder mandato no órgão autárquico que ocupa, em Telões, por faltas injustificadas. E isto é algo que eu não quero ver na política. E, portanto, é algo que deve ser corrigido, e eu percebo que nem sempre tínhamos. Estás errado também. Percebo que nem sempre tínhamos a disponibilidade total, mas eu dou um exemplo muito claro. Das 2 ou 3 vezes que tive que faltar a reuniões de variação, pedi a minha substituição antecipadamente. Nunca justifiquei faltas depois da hora. E, portanto, acho desprestigiante que isso aconteça no nosso Conselho. Está esclarecido.